O Paraná confirmou 3 casos de co-infecção de Covid-19 e H3N2. São casos em que os pacientes estão contaminados com os dois vírus ao mesmo tempo. O Paraná em Pauta está acompanhando o surto de influenza aqui no estado em meio a uma situação já complicada de pandemia do coronavírus. A cada semana sobe consideravelmente o número de casos positivos das duas doenças. Por isso, a Secretaria de Estado da Saúde está pedindo para que a população não deixe de se vacinar. Há doses disponíveis de imunizante da gripe e de Covid. As autoridades pedem ainda reforço nos cuidados sanitários. Até novembro de 2021, o cenário do Brasil era de queda no número de casos de Covid. Mas em dezembro do ano passado, uma nova cepa do coronavírus se disseminou pelo mundo e a variante Omicron já está entre nós. Além disso, uma epidemia de gripe se alastrou pelo país e a dupla contaminação já foi registrada no Brasil, inclusive aqui no Paraná. Nós tivemos oficialmente 3 casos de co-infecção, chamada flurona. 3 casos, 3 paranaenses que concomitantemente, ao mesmo tempo, tem Covid, tem quadro de Covid e quadro de gripe, gripe influenza. Uma pessoa do município de Pinhais, uma pessoa do município de Curitiba e também uma pessoa, um cidadão paranaense, do município de Toledo. Então, isso demonstra que os vírus estão circulantes. Testar também é uma forma de prevenir novas contaminações. Por isso, a procura por testes rápidos cresceu e longas filas voltaram a se formar em farmácias, hospitais e laboratórios. Não dá para distinguir, a gente não tem um olho biônico para falar, olha, isso aqui é H3N2, isso aqui é coronavírus. Os sintomas são muito semelhantes, então a pessoa ela pode apresentar dores no corpo, febre, pode apresentar tosse, dor de garganta, uma fadiga. E, então, inicialmente, o quadro ele é muito semelhante, principalmente agora com a Ômicron, cujos quadros de síndrome gripal são muito mais comuns do que nas outras variantes. Então, é muito mais difícil a gente diferenciar o que é influenza por H3N2 e o que é coronavírus. Então é importante dessa maneira testar, só assim que a gente vai conseguir diferenciar um quadro do outro. E é bom redobrar os cuidados, porque apesar de também haver vacinação contra a gripe, é possível que a cepa em circulação escape à proteção oferecida pelo imunizante. A vacina que nós temos, que está sendo aplicada atualmente, ela corresponde aos vírus que estavam circulando em 2021. Só que a gente teve o quê? Uma mudança dos vírus. Então, o que que acontece? Os vírus que circulam no hemisfério norte, nesse momento, é o H3N2 do tipo Darwin, né? Que é essa variante Darwin. Só que essa vacina a gente ainda não tem, por quê? Porque ela começou a circular no final do ano. E a gente estava usando vacina de vírus que estavam circulando no começo do ano de 2021. Por isso que, apesar de a gente ter uma vacina que pega H1N1, H3N2 e influenza B, esse H3N2 que a gente está oferecendo, né, na vacina para a população, não contempla essa variante Darwin do H3N2. Mas na próxima vacina que a gente for oferecer, que vai começar provavelmente em abril, maio, já estará contemplando essa variante. Pedir a colaboração de todos para a continuidade dos cuidados não farmacológicos, o uso das máscaras, lavagem das mãos, a utilização do álcool em gel, evitar aglomerações. Isso é importante, muito importante, evitar as aglomerações, isso é um ato necessário. E quem puder manter, na medida do possível, o distanciamento social. Nós vamos ultrapassar esse momento se todos estivermos juntos.